Quero saudar os dirigentes do PT, os companheiros e companheiras que serão candidatos, os militantes que vão ter responsabilidade, vão lutar nessa campanha para a maior vitória do Partido dos Trabalhadores em eleições municipais. Nós temos uma grande conquista em andamento, que é a construção de uma alternativa nacional no Brasil de superação do neoliberalismo. O Brasil vive um grande processo de inclusão social, de ter presença no mundo, de subordinar o interesse privado, de reduzir a pretensão do mercado, de colocar um interesse público acima do interesse privado, de colocar a perspectiva da participação justa da nossa população, dos trabalhadores em especial, nos frutos do progresso econômico, do progresso material, de ter uma distribuição de renda melhor. Tudo isso somando é uma indicação, é uma indicação, uma alternativa em construção, de superação, de confronto, com a herança neoliberal. Então, esse momento muito especial, ele se reflete também na realidade dos municípios. Hoje o PT, que tem uma grande experiência de gestão municipal, que trouxe muitas conquistas dessas experiências, desde a primeira prefeitura conquistada, que trouxe, portanto, muitas experiências para a gestão nacional, para o governo nacional. Nós começamos a inverter prioridades, a aprender a fazer mudanças estratégicas no sentido da administração dos governos no plano municipal. Essas experiências estão todas no governo nacional. A diferença hoje é que nós podemos inovar mais, ser mais arrojados, se propor, nos propormos a mais mudança nos municípios. Muito mais do que na década de 80 ou de 90. Por quê? Porque nós estamos avançando numa alternativa mais ampla de transformação do Brasil. Essa mudança, ela também exige um novo papel do município, e no município é onde também nós podemos dar uma contribuição para que a mudança nacional se democratize mais. Nós criamos nos municípios a ideia, o conceito da democracia participativa. Talvez o mais conhecido processo da democracia participativa seja o orçamento participativo. Isso nós devemos ser mais arrojados ainda, ampliar essa democratização e participação, sabendo que isso terá um efeito muito importante no nível nacional, na nossa experiência nacional. De outro lado, se nós falamos em participação, em democracia, a campanha, o momento da campanha é um momento de participação e democracia. Nós devemos ter campanhas com mobilização, militantes, voluntários, pessoas que querem dar sua contribuição para mudar o Brasil. E hoje nós temos mais pessoas pensando assim. E certamente no seu município essas pessoas têm que ser encontradas. O PT tem que ser o canal dessa ampla possibilidade de conquista de maioria, de conquistar uma hegemonia com influência do nosso programa, que é um programa que aponta para o socialismo democrático. E esse é um momento muito decisivo, muito importante. As pessoas estão mais abertas à discussão, começam a pensar mais nas alternativas no seu município, a fazer uma relação entre essa alternativa e o que está acontecendo no Brasil, com a nossa experiência de governo. Essa nossa experiência vai influenciar posições e mesmo o debate municipal. E isso tudo cria um ambiente mais favorável, mais aberto à participação. Então, as nossas campanhas têm um papel enorme nesse período.
E isso é parte da vitória que nós queremos construir. Nós queremos construir vitórias eleitorais e vitórias sociais. Elas andam juntas. Quando elas não andam juntas, as duas ficam mais difíceis. Então nós queremos combinar ampla participação já no processo da campanha, trabalho voluntário, buscar pessoas dispostas à luta, a apresentar a nossa plataforma, nosso ponto de vista, e fazer a maior campanha que o PT já fez na sua história no âmbito municipal. A nossa conclamação, o nosso chamamento é para que os militantes se integrem nesse momento, busquem mais militantes, mais pessoas, busquem o seu diretório e coloquem o nosso curso em cada município do Brasil. Isso é parte também da vitória que nós queremos construir. E por fim, uma pequena apresentação. Eu sou Carlos Henrique Árabe, diretor da Escola de Formação do PT, secretário nacional de formação e membro da Executiva Nacional. E quero, por fim, fazer uma saudação confiante na capacidade de luta, de organização, de alegria, de combatividade que a nossa militância tem. Então, até a vitória, companheiros e companheiras.